Olá, portaram-se bem este ano? Sim? Se não se tiverem portado bem, não recebem prendas de Natal. Sabem qual é a nossa prenda favorita? Aquela que nós queremos mesmo receber de vocês? Diz lá, Marcelo. É que subscrevam o nosso canal do YouTube e ativem o sininho. Oh yeah, era é mesmo tão fixe. Simples. Tão simples quanto isto. Exato. Não custa nada. Subscrevam, é só terem um e-mail do Gmail, entrarem, iniciarem sessão, terem o vosso passe, subscreverem o nosso muito canal. Fácil. É isso. Tchau.